Em ambientes controlados como salas limpas, a pureza da solda é crítica. A TAT oferece máquinas de soldadura orbital com tecnologia que atende aos padrões de esterilização exigidos pelo setor farmacêutico. Juntas limpas, homogéneas e sem contaminação, prontas para processos chip e SIP. Uma solução confiável para instalações sanitárias de alto padrão. Entre em contato conosco agora e veja como podemos apoiar seu projeto farmacêutico.